Beleza, mandei. Eu te mandei convite pro jogo. Aceitei. Beleza. Pronto, mano. Quem quiser aparecer, aparece. E a GameBR, like, mano. Valeu. Seja bem-vindo à live aí. Tranquilo, mano? Salve, salve. Só vamos. Pode dar play. Pode dar play, mano. Vamos que vamos aí. Let's go. Bem, nós estamos tentando se atravessarmos por aqui, vai ficar tudo bem. Foi. Bem, eu tenho quase certeza que pela direita, merda, ele já é. Que pela cuidado, aqui, por aqui você andando. Cai. Pela direita, na verdade. Droga, eu odeio esse lugar. É, que eu caio na esquerda. Tô confundido os lados. Mas não sei se a gente já vai por aqui ou vai no próximo. Deixa eu... Fica aí. Pô, fica aí também. Vou correr, vou. Ó, tem um colar aqui. Ai, cara, que sorte. Sorte, mano. Quero ver como que eu vou na. Vou. Eu tô vindo pra trás, mano. Peguei. Colar, vai, peguei. Vai, eu tô indo com você. Se você. Ó, calma aí. Se você cair. Nós cai junto. Isso. Eu caio também. E se eu acabar caindo, você também. Você pega e tenta cair. Pra cá. Será que não passa não? Não. Tô indo com você. Ai, caramba. Ouvi uma madeirinha cair, já vai pra trás. Dá um walk, boa. Tô dando uma de Michael Jackson aqui, velho. Boa, boa. Tá bom, pode. Tá vendo? Tá aqui. Nossa, mano, tá escuro aqui. Dá pra passar. Deu de boa, boa. De primeira. Você tem granada? Deixa eu ver como tá a situação. Não, granada não tem. Sem munição. Pega a munição aqui, ó. Munição não, na verdade eu coloquei pra granada. Salve Ricardo Gameplay, like brother, valeu mano. Seja bem-vindo à live aí. Tamo junto, mano. Links na descrição da live, galera. Que vamos aí. Tem uma escopeta, quer usar? Não sou muito fã de 12 não. Cadê ela? Valeu Ricardo, é nóis, mano. Achei. Assim, vou apertar o botão aqui. Pode apertar. Pode. Tá bom. Beleza. Tô de boa. Apertar. Essa partezinha aqui vai ser osso, hein? Salve, Ricardo. Salvado. Deixa eu ver o que tem, tá, antes de avançar. Tem bicho aí na frente. Tem esse grito, o grito aí. Procurem abrigo! Vocês estão botando ataque! Eles são muitos! Foi?
não. Aqui não, mas por aqui para onde, Agami, tem o grupo do WhatsApp aí, mano. Se quiserem entrar, link na descrição. Acho que tá vindo mais. Pra lá. Ó, aí nós tá voltando. É pra cá mesmo. Ó, aqui então. Bora. Subir ali, ó. Eu acho que sou de lá, mano. Você é? Se não, se for de boa, mano, bem-vindo aí. Aí, boa. Família Gamer, né? Não, é outro... Amigos Gamers, o... Amigo Gamer. Link na descrição aí, Yagami. Ó, tem munição. Bora. Ali atrás, ó. Pega lá. Opa. Aí, uma pistolinha, droga. Beleza, vou pegar só minha pistola de volta. Beleza. Bora. Tem mais munição aqui, ó. Pega aí. Só gastei da 12, mal gastei. Eu tô, rifle tô fumando. Quis pegar um rifle. Vou pegar. Vou de 12 mesmo agora. Não dá pra parar o trem, malandro. Vocês estão com boa aparência, rapazes. E cheirando bem também. Os cara aí. Não quero ouvir nada sobre isso, cara. Nem uma palavra. Você manda, cara. E o ressonador, Cole? Continua inteiro? Aí! Pode crer! A viagem de trem é tranquila. Vou abrir aqui. É que nem um color, né? Coisa. Lá em cima! Tem não, né? Ó, lá em cima um bichão, ó. Beleza! Valeu. Vai vir mais. Pelo jeito. Procurar aí se não tem mais color. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Cuidado aí que o bichão tá mais aí. Caramba! Pega. Ah, caramba! A voz do dublador do Coringa. É, mano. O som do jogo tá bom e até tá o som do jogo aí pra vocês. Aí sim! Dá um de back aí. Beleza! Ah, é? Beleza. Vou procurar. Vou ver aqui. Se tem alguma coisa pra cá. É, também. Vem pra cá. Vai até zerar, galera. Então a live vai ser meio longa. Valeu, Yagami. Tem nada. Você acha aqui, ó, que tem outro quartinho, mas é. Tá no mesmo canto dele. Tem alguma caveira? Porque onde tem um colar sempre tem uma caveira. Não, também não tem, né? Nenhuma caveira. Então, vamos continuar então. Ah, o fim do corredor acho que leva a voz tá boa e eu sou do game também. Valeu, Yagami. Valeu o feedback, mano. Tamo junto. Vou. Poxa, o bicho tá descendo, subindo no ar, pô. Porra, é essa? Ó, o outro aqui subiu. Tem
Quem é o próximo? Puxa, tem granada aqui. Tá querendo? Tá full de granada também. Quero, eu tô sem. Na verdade. Pega aqui. Eu travando você aí não dá, né? Excelente. Aí não, né? Não tem como. Vambora. Let's go. Tem mais granada aqui, ó. Vou pegar um pouco. Vou pegar. Só aí. Ah, tem uma porta aqui. Compartilha aí, eita, galera. Porra. Vai. Calma aí, tem algum bichão aí, porra. Compartilha a live aí, galera. Tem algum bichão vindo aí, ó. Um boomer. Bicho boomer, mano. Boomer. Tá com granada. Também tô. Boa! Nem pro cheiro. Deu nem pro primeiro round. Se fosse sozinho, não dava nem graça. Beleza! Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Nada, não. Só abrir cenário mesmo. Ó, tem 12 aqui. Vou pegar uma munição. Já tô quase com controle. Aqui é o Delta. Estamos na sala de controle do carrinho. Entendido, Delta. Galera, peguem munição extra. Ih, sempre apertei já. Eu acho que não, sem problema. Não tinha nada, né? Não. Pegar mais 30 balas aqui. Vocês, cabeças de merda, precisam pegar seus próprios carrinhos. Nem fudendo eu vou ficar perto de vocês. O quê? Vamos acabar logo com isso. Vamos fazer isso! Lembra a missão do Resident, né? O 4, né? Controle, estamos a caminho da fornalha. Desvie os carrinhos. Melhor ficar escondido. Anya, estamos indo em direção ao fogo. Mude a rota para qualquer lugar. Agora. Mouse boomer, mano. Vixe, agora a gente se prepara, né? É, tomar cuidado. Na verdade, um tá do lado do outro. Ai, droga. Ainda bem que eu tô de 12. Só uma. Tô de metranco. Nossa, sei jogar de metranco. Vocês sei estão jogo. Bem? Não sei por quê. Pouco. Qual é, cara? O trem está em casa no espelho. Bonito pra caramba o cenário. Caramba. Tem alguém atirando. Tem um boomer ali, um atirando ali, mas nem vou colocar a cara. Tá da hora, hein, mano. Remasterizado bonito, tá, hein, bonito, mano? Demais, hein, mano. Parabéns, hein. Quem remasterizou? Oi, amor, seja bem-vindo à live. Boa live aí, merdão. Aproveite aí, fica à vontade. Acordei agora. Vixe, agora. Ah, caramba, tomei uma de 12 agora aqui. Ok. Caramba! De nada, mano. Tô à vontade na live. Cena de boa. O que diabos aquilo está fazendo aqui? Recolhendo as passagens? Bicho, tem alguém atrás. Tem alguém atrás de nós. Eita, bexiga. Tinha um boomer, mas... Sim, né, galera.
Nossa. Ah, isso foi divertido. Controle, aqui é o Delta. Na escuta. Na escuta. Estão quase chegando. As plataformas de perfuração estão logo à frente, na sala do núcleo. Granada, isso. Vocês ouviram isso? Aham. Então vamos. Tem munição atrás de você. Ah, não. Você tá do outro lado, hein? É. Eu tô com o... um loirinho aqui. Tô com o Julius aqui. Todo mundo deu Cristo. Nemesis vai aparecer aí, Star! Minha mãe poderia chutar! Tô ansioso pra jogar o retrace. Esse cara aqui não faz nada, pode, né? Se a gente não... Como sempre. Foda isso! Aqui foi. Nossa, não tem nenhum bicho. Caramba, aqui tem. Bicho, aqui que vai ter. Controle, aqui é o Delta. Entramos na sala do núcleo. Aguarde, Delta. Estou erguendo as plataformas para vocês. Tá vindo uma rampa aqui. Aí, matei. Granada. Beleza. É, peguei mais granada aqui também. Até sai da frente, Julius. Vai, filho. Vai vir uns bichos agora. Vixe. É, do meu lado. Eita! Ai, caramba, quase me mata! Se abaixa, trouxa. Aí, matei um. Falta do meu lado aqui. Ai! Caramba. Já é, aí, cara. Boa. Isso foi divertido. Me lembre de agradecer a Anya. Pessoal, subam nas plataformas. Controle, aqui é o Delta. Estamos nas plataformas de perfuração. Entendido. Descendo as plataformas agora. Quando estiverem na mina, precisarão encontrar a estação de bombeamento e implantar o ressonador. Terminem antes do amanhecer. Não vão querer estar lá quando os Kree voltarem. Hora de ir, malandro. Ok. Tá bom. Tá dizendo? Tudo bem com você, vida? Tudo sim, amor. Você? Tá bem? Caramba. Aqui embaixo fede. Tem merda do Krill pra todo lado. Cenário gigante. Chega. Vamos terminar isso e sair daqui antes que os Krills voltem. Acho que eu vou pegar. Vou pegar o boomer aqui do cara. Não que é só três balas, né, velho? É foda isso. Excelente. Com a minha escopeta mesmo, deixa quieto. Vambora, né? Vou ver se tem alguma coisa pra cá. E não? Tem nenhuma caveira. Vambora então. Tá bonito, hein, velho. Ai, mano, tá bem top o gráfico. Esse lugar me dá arrepio. Bom que só tem dois que é inglês, né, mano? Não vai ter que dar uma. Sim. Munição aqui, vai querer? Ó, deixa eu pegar, vai. Opa. Vou botar nessa 12 aqui. Que bom, paixão. Tá bem. Ó, o colar aqui, achei. É, aí, ó. Vem na cara. A granada. Pode pegar, tô full de granada. Tô full também. Então o caminho acho que não é aqui não, né? Ué. Não, acho que é só do colar mesmo. Não, esse é do colar, né? Vambora. Vambora então.
A gente tem que descer ali, ó, né? Ainda bem que nós viu, foi reto, hein? Uhum. Uou, tá tão escuro que eu não tô vendo mais nada. Atenção! Aí, boa. Ok, não podemos arriscar nessa amadora. Cole, Bert, vocês ficam aqui e cuidam da carga. Ei, não precisa repetir duas vezes. Avisamos vocês pelo rádio. Até mais. Os dois vão ficar ali enquanto nós dois descem. Sei lá, cara. Então? Ficar no subsolo assim me dá arrepios. Nós vamos subir. Não, e sair. Fácil. Se você diz... Socorro. Ai, você caramba, voou na minha cara. Boa. Vou puxar de volta a minha shotgun que é melhor. Quatro like, galera. Muito obrigado aí. Cuidado! Nossa. Ótimo. Você tá bem? Sim. Bird, encontramos um problema. Cole e você terão que encontrar uma rota alternativa. Naturalmente. Tudo bem, estamos indo. Vemos vocês lá. Beleza! Eita! Granada. Vamos lá. Okay. Outro colar. Boa! No cantinho, né? Boa, mais um. Você ainda publica lá naquele grupo do Mixer lá? Deixa eu ver se eu subo aqui. Ah, de vez em nunca eu publico, mano. Fica aqui em cima mesmo. Aqui é a caveira. Aqui de vez em quando eu publico, mano. Dificilmente. Ah, mano, publica, mas ninguém... Nem dá bola. Ninguém dá bola. Se fosse um famosão, todo mundo tava lá puxando o saco. Sim. Vixe, tem alguém de sniper ainda. Ah, dá pra quebrar essas bagulho pra cair em cima da cabeça deles, eu acho. Ai, merda! Caralho! Tira nas pedras aí. Ah, não, cai não. Achei que caía. E aí, mas, seus putos? Toma, headshot. Boa, boa. Eita, face. Tem uma menina que quer que a gente faz a saga do Halo todinha. Caramba, a Halo é muito boa, mano. Porque ela é... Ela é fanática muito pelo Halo, mano. Ó, tá vindo a parte aí, vamos embora pra... Adiantar esse Disofor aqui pra nós... E pro Halo logo. Aí eu vou, mês que vem, colocar a Gold, mano. Dia 20 eu tava morto. Sei lá, né? Só dia 20. Então, hoje é 12 ainda. Pra jogar. Uhum. Eu nem sei onde eu tô, mano. Escuridão danada. Pelo jeito, os parceiros devem estar aqui pela frente. Ih, vários bichos. Tá vindo a rank. Boa, levou tudo. Boa. Tem alguma coisa ali, ó. Putz! De longe ele tá, cuidado. Agacha! Tá atirando nele. Beleza! Tô com 200.
Beleza! Meu bicho. Vou focar nele, né, lá. Ah, quase eu só vi um míssil, mano. Aí sim! Boa! Boa! Só vamos. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Munição. Não. Desculpa. É faz escopeta aqui, mano. Aceito. Pegar um pouquinho, munição. Sim. Deixa eu ver aqui na frente. É ponto de controle, calma aí, então deixa eu ver essa porta. Ah, aí ó. Ah, não, essa porta eu acho que não ia dar. Ia ver eu lá nem na vi frente. Se tinha o botão nela. Não, eu vi, eu postei perto, não, não tem. Certo, já então chega de quedas. Bert, qual sua situação? Ainda a caminho. Quem sabe onde diabos estamos? Também saímos da nossa rota. Vamos todos continuar andando. Se chegarem à estação de bombeamento antes, vocês nos guiam pra dentro. Combinado? Combinado. Você ouviu aqui, ó, isso? Tem munição. Pega. Ô, oh, merda. Boa. Tá cheio desses bichos. Eu pedi água chama mais ainda. Que se foda isso? Simbora, simbora. Bora, let's go. O sol tá quase nascendo. Certo, estamos quase sem tempo. Precisamos nos separar e encontrar a estação. Já estão separados, hein? Vamos separar mais. Espero putz, pegar essa o partezinha certo aqui. É chatinho. Espero que tem nós que tomar cuidado. Qualquer coisa, se você me dá cobertura, eu te dou cobertura também. Beleza. Vai indo que eu tô. Contato! Ó, um par de bicho do seu lado agora. E os bichinhos aí, também. Ó. Consegui. Só foi dois aqui. Boa. Tem um bicho atirando aqui na minha frente. Matei. Boa. Munição. Beleza. Tudo limpo. Vixe, tem um boomer, não sei que lugar, mano. Acho que é do seu lado ou do meu. Putz, tô cercado. Sai. Calma, um bichinho de cana, peguei. Boa. Deixa eu tô. Ô, merda, tem um bichão aqui perto de mim, mano. Sai. Morre não. Aí, matei. Peguei o outro também. É louco. Merda. 4 pessoas, valeu galera. Oh, merda. Aí, recarrega. Boa. Tem um bicho ali, ó. Beleza. Vários. Um atrás de você. Ué. Matei. Valeu. Tô voltando. Ó, um do seu lado aí. Vários aí. Tô voltando. Não tô voltando, não. Tô indo aí. Tá. Não. Tem um de 12, né? Quem é o próximo? Boa, valeu. Entendi. Agora deve aparecer do meu lado. Só vem, mano. Quão grande é essa maldita mina? Devemos estar perto. Bert, vocês continuam aí? Sim. Infelizmente. Beleza, bora. Hum,
Tem nada pra cá, não? Não. Não, né? Lá em cima. Droga! Pega cover, pega cover. E aí, seus putos? De 12. Da hora. Boa. Ah, tem outra bem no fundo ali. Morreu. Desculpa. Tem granada aqui. Vou pegar, tô full, mano. Eu também. Ah, merda! Corpse! Bom, somos nós ou ele. Não tem volta. Bert, encontramos um boxer. Droga, eles explicam o terremoto. Certo, estamos a caminho. Aqui, ó, tem munição pra cá e o outro colar, mano. Uma... pegar munição, mais um colar aqui, ó. Boa, boa, boa. Boa. Bem, vamos correr. Esse bichão aí, eu acho que daqui a pouco vai se soltar. É aqui mesmo que ele se solta. Eu tô vendo munição ali na frente. Falei. Tamanho do bicho. Nem lembro como mata ele. Tem que fuzilar um pouco os olhos, né? Aí eu acho que ele vai pra trás, sei lá. Acho que é. Ai, que coisa aí, o seu filho da... Ai, tô dando a volta aqui pra ver se tá com munição. Ih, morri? Putz! Não, morri não. Ele dá um grito, né? Tem que haver um jeito de pará-lo! Ah, no estômago, mano. No estômago. Isso, vai pra trás, minha filha. Não vai pra frente, não. Não. Sim, a munição tá nas últimas, né? Tem uns pequenos, cuidado. Nossa, minha munição acabou, mano. Só pra descobrir. Ah, mas dá pra acertar ali. Vai, abre o seu bagaço. Olha lá a munição ali, pode pegar, mano. Uhum. Calma aí, vou dar uma granada. 510. Vou pegar agora. Vou pegar. Peguei. Boa! Brabíssimo! GG! Marcos! O Marcos mó de boa! Metendo mó mala na frente. Eu tava lá do outro lado. Ah, bem na hora. É, bem na hora de beijar meu traseiro. Cara, eu não acredito que não vimos isso. Cole, você ainda está com o ressonador? Ativado, preparado e pronto pra executar. E a hora? 5:15. O sol está nascendo. Vamos. Quase 5:15 mesmo. 5:15, quase. Pega aí, se tiver com menos, que eu tô com 600 ainda. 660 agora. Deixa eu ver, é pra lá de onde eles veem? É, né? É pra cá então, ó. É pra aí mesmo.
Tá bom, a gente chegou aqui e está indo pro outro lado. Porra, é. Oxe, tem um que tá indo lá pro... pra Disney. Tá loucão, né? Mano, aquele... Sempre tem um, né? Acho porque a mensagem da minha namorada foi apagada, oxe. Estranho. Deve estar apagado. Uau. Iceberg da fera. Ei, Marcos. Quanto você acha que vale toda essa emulsão? Acho que não consigo contar até tão alto. Munição. Arco de Thor. Ah, não tem nada. O quê? Tem um arco de Thor aqui. Pode pegar, mano. Eu não uso, não. Entendido. Tá, aqui é porque eles querem que nós use, né? Uhum. Tudo é aqui, ó. Não, aqui a gente veio, né? Ah, você achou o caminho aí, eu que tô moscando. Tem nada por aí, não? Não. Let's go. Finalmente, aqui, ó. Aí está. Já... deixa eu lá. Essa parte aqui é os... Dom, vamos entrar de frente. Cole, Bert, vocês flanqueiam pela direita e fornecem apoio. Viram isso? Entendi. Pode. Como você tá correndo lá? Ah, claro. Quando foi a última vez que o vento te disse inimigos? aqueles não são drones. Ai, merda. Parece que eles se atualizaram. São chamados de guardas-terra. Acha que eles sabem o que estamos fazendo? Bom, não estamos vendendo bolinhos. Então eles sabem que tem algo acontecendo. Vamos limpar a estação. Nossa, os caras já te viram. Pica de camper. Meu Deus, hein? Pô, finalmente. Aí, matei um. O outro aqui, eu sei lá, perdi ele. Bem, dá pra nós puxar bora, lá bora, bora. Deles, né? Bora. Uhum. Ó, deu a cara lá. Só tomar cuidado. Risca um grupo. Peguei o outro lá. Boa! Ah, olha os caras ali. Bem, vamos subindo aqui, ó. Bora então. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Ah, tem nada. Subindo aqui. Botem pra quebrar! Ah, eu... Aí sim! Um bicho de 12, cuidado. Cadê você? Tô aqui perto do Cole. Beleza. Agora são mais durões que os drones, mais rápidos também. Você acha? Eu não tinha percebido. Nossa, tem dois aqui de 12. Brabíssimo. Ah, não. Esconde. Uma granadinha pra vocês aí, ó. Não acredito. Conseguimos. Bom trabalho. Hora de ir pra casa. Bert, você arma o ressonador. Vamos religar aquele elevador. Isso aí, deixa eu pegar primeiro as... munição. As balas.
Aqui tem. Isso, pega aí. Aí, aqui, aqui. Tem nenhuma caveirinha vermelha não por aqui? Não, pior que não vi, mano. Valeu, Bob, pelo host, meu amigo. Lá no Twitch eu tava fazendo live lá, o Juliano. Eu consegui ser afiliado de lá. Caramba, isso sim. Depois. O problema é que. O problema é. Cadê o botão do elevador? Sabe onde tá? Vamos ver, achar os caras, né? Não tem que. Botão do elevador. Apertar Y. Testar a energia do elevador. Ah, ali o elevador, eu acho, né? Então vamos lá. Aqui. Aqui ó, onde eu sou. Pode estourar. Cadê? Travou aqui. Ah, travou. Aí, cutscene. Bert, vamos! Tá marcando um tempo, rapaz. Controle, aqui é o Delta. Missão cumprida. O ressonador foi detonado. Você conseguiu, Marcos. Aguardem. King Ravens a caminho. Aqui também. Então estamos voltando pra base? Acho que sim. Bom, porque pra mim já chega. Comida, cara. Comida quente. O dia todo. Notícias. Não funcionou. Como assim não funcionou? Bert, vamos! Nossa, não destruiu nem. Quero dizer que aquele ressonador vagabundo não entregou os pacotes. Segundo Anya, faltam dados de diabo, sei lá, a maior parte da rede. Precisaríamos de uns 100 ressonadores para mapear esses túneis. E daí? Vamos usar isso então. Vou usar isso para quebrar os seus dentes. Que tal isso? Calem a boca e olhem. Olhe. Aqueles são túneis de Locus Fênix. Sabe que estou certo. Onde encontrou isso? Pulou na tela quando eu invadi. Os arquivos estavam lá. Fênix, me informe! Anya, está vendo isso? Afirmativo. O soldado Bert está correto. O Geobot está mostrando mais dados no túnel que o ressonador. Qual é? Fala sério. Me dê um ponto zero dos dados. Senhor, bem... Veio da Academia da Barricada Leste, da casa do pai dele, especificamente. Pai de quem? Sargento Fênix, senhor. Acha que ainda consegue encontrar o caminho de casa, Fênix? Sim, senhor. Redirecione esses helicópteros, gerente. Eles vão levar o Delta para a BL imediatamente. Ixi, pegaram alguém, não sei quem é. Sim. Nossa, só virou, mano. É louco. Ei, 64.
Sozinho? É, procurando um encontro, 25. Desculpe, querido. Você não é o meu tipo. Nossa, que fora, velho. Ecos no radar à frente. O comando quer que tranquemos essa merda o mais rápido possível e prossigamos pra nova localização. Ah, merda! Mesmo assim, segure-se! Não consigo me livrar. Arma logo, derrube eles! Vem. Vamos pousar agora! Não. Quatro, mas o nome tava em inglês? Então, né? Nessa vai parte entender. Aqui. Vai entender, né? Pera aí, deixa eu fechar a janela aqui. Nossa, aqui vai procurem dar um... abrigo. Toro. Precisamos assegurar esta quadra. Vamos! Bora. Já vi se não tem nada. Aí, já tem um cara me atirando. Ele já começou como? Daquele jeito aqui. Olha os caras aqui, ó. Brabíssimo aqui na esquerda. Então, matei um. Dois. Três. Boa. Granada deles. Ai, cara, a granada caiu do meu lado aqui. Alma. Não consigo achar um alvo. Beleza. Boa. Vem tanto tiro, hein? É que tem munição. Tem um inimigo lá dentro, beleza. Né? Chega. Tem um aqui atrás de nós, mano. Tinha. Botem pra quebrar! Matei. Tô boa. Tem um sniper aqui, acho que eu vou pegar ela. Aceita um pouquinho. Pega essa munição que eu pego a outra. Ah! Beleza. Ah! Droga! Tem boomer, né? Ah, aqui tem um boomer, uma arma do boomer. Se quiser pegar. Ah, beleza. Não, pode ficar tranquilo. Puta, tem vindo um aqui, ó. É, tá vindo um com um arco. Vamos lá, vamos lá. Pelas costas aqui, ó. Ui! Cai. Levanta. Valeu. Se tá do lado. Proteja! Boomer! Cuidado. Boomer, meu Deus. Ai, pode pra trás. Quase eu morro. Nossa, mano. Caraca, dois Boomer agora. Nossa. Um já foi. Ó, o outro tá bem na sua frente. Não, não é você não, é o cara. Tira na janela que tem alguém na janela. Aí sim! Já era o outro boomer. Beleza, dois já era. É, tem na janela mesmo. Já foi, boa! Acho. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Tem munição. Vai querer? Oh, pega aí, pega aí. Vou pegar então. Pular aqui, ó. Boa! Beleza. 18 de 22. Tamo bem. É, tá bom demais. Aqui é o Delta, confirmando o relato do 64. Primeira zona de pouso abortada. Estamos na barricada leste. Repito, barricada leste. Câmbio. Entendido, Delta. Estejam cientes de que há sobreviventes na zona de impacto do 25. Então, é a nossa primeira parada. Qual a situação no chão? Vocês têm duas opções, Delta.
mover pelos prédios à frente de vocês. E aí? E aí, quer qual? Vamos pelas ruas, né? Você escolhe. Vamos pelas ruas. Bom, controle. Vamos tomar as duas. Baird comigo. Cole, Tom. Pelo prédio, nos deem cobertura. Na verdade, você vai pelos prédios e eu vou pela rua. É. Dom, use sua posição. Tô tentando achar onde tá os caras, né? Eu tenho que marcar eles aqui. Achei. Você aí? Tá. Um deles tá aí, o outro tá na frente, ó. Beleza! Matei. Bom salvamento. Valeu pela ajuda. Não deu nada, cara, eu juro. Esse não tem mais nada aqui por baixo. Eita, pro. Martelo da Aurora está ativado. Tem um bicho voando, né? Ih, o martelo da Aurora está ativado. Você achou o martelo aí? Tô com ele, dá cobertura. Eu tô aqui por baixo ainda. Nem achei a saída daqui. Roda cheia, roda cheia. Boa. Tem carinha aqui, mano. Aí pra você ver esse presente. Nossa, eu tô cercado aqui, hein, bicho? Começou a chover, mano. A internet tá fora aqui, é porque caiu. Ih! Quem é o próximo? Os caras. Boa. Boa. Tá. Mano, se der um save a gente aqui. Para porque tá quase começando aquela chuva forte de vento. Ah, beleza. Só dá um save aqui. É quando eu voltar eu já te chamo. Uhum, de boa. Vamos que vamos. Por enquanto só encontrar uns. Putz! Vai aparecer um bichão aí em cima aí. Não tô indo, não encontrei ninguém ainda. Cheguei no final, hein? Eu tô procurando aqui também, onde que eu tenho que ir aqui em cima, aqui embaixo. Cadê o Cole, hein, mano? Você, meu filho. Cadê o bicho aí? É você que tá atirando? Não, é o Cole. Onde tá, filho? Você tá se matando? É, oxi. Não tem bicho nenhum, o Cole tá atirando. Ah, tem sim. Um boomer. Tem, né? Sobrou um em algum lugar. Ah, mano. Tom, filho, vamos. A porta do triplo C está protegida. Precisamos de você para destrancá-la da estação dos guardas. Entendido, estamos quase lá. Bem, entendeu, mas precisa podar aí para abrir aqui para mim. Martelo da Aurora está desativado. Chuvinha, não tá trovejando ainda, dá pra jogar de boa. MJ, beleza, mano? Seja bem-vindo à live aí. MJ, oh, aí. Seja bem-vindo aí, mano. Belezinha. Puder dar aquela força, deixar o follow, MJ.
Agradeço de coração, mano. Tamo junto. O jogo tá lindão, hein, ó. Cheio de nego ali. Cheio de bicho agora. Ali na frente. Eita, um rushou aí. Bicho vai vir. Cheio. Nossa, tem um sniper aqui, mano. Matei. Tem o cara de sniper. Tomei. Ainda é cobertura pra me matar ele, mas eu não sei onde ele tá. Olê. Risca, vai fora, bicho. Aqui vamos. Mata esse bichinho aqui. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Não, mataram. Tem um sniper aqui, mano, enchendo o saco. Você foi por outro lado e eu fui por outro? Vem, parece, filho. Acho que sim. Aí, matei o sniper. Ah, sim, você tá pela direita lá, eu tô pela... Beleza. Tá pela esquerda, eu tô pela direita. Ah, na verdade você tá em cima, né? Aham, tô dando cobertura pra vocês. Tô embaixo, ó. Já vi se tem algum colar aí. Tô descendo. É, vou ver aqui, mano. Se tiver. Tem granada. Granada. Não, pra... E munição pra mim. Aqui, ó. Achei a casinha aqui pra entrar. Beleza, tô descendo. Vixe, mas tá uma renca aqui agora. Matei. Boa. Ô, mano, esses bichinhos só vêm pra cima de mim. Manda. Ih, boa. Aceito um pouquinho, sim. Torreta, mano. Qual. Tá dentro da casa, também? Controle, estamos no auditório agora. Bom trabalho, Delta. A zona de impacto fica logo à frente. Entendi. Dom, parece que teremos que te encontrar na zona de impacto. Matei. Like! Salve, Carlos Gamers! Beleza, mano? Seja bem-vindo à live aí. Valeu, mano, pelo like. Tamo junto. Você me deu cobertura, como sempre faz. O que posso dizer? É difícil mudar velhos hábitos. Agora vamos pra zona de impacto. Vê se tem alguma coisa pra cá, mano. Não deve ter nada, não. Boa tarde, Carlos. Como eu vai, mano? Tudo. Tranquilo? Tá dando nada. Cadê? Bora. Aproveita aqui, não tem nada não. Bora. Deixa eu ver aqui. Vocês estão, hein? Aperta Y aí. Ah. Achei vocês. Subindo. Subi nada, nem pra subir. Aqui, achei. Eu tô descendo. Ei! Largue! Agora! Os caras, mano. Não deixa nem os caras morrer. Então. Não vou a lugar nenhum por enquanto. Tudo bem. Dom e eu vamos na frente, limpar o caminho. Nos alcança enquanto puder. Controle, aqui é o Delta 1. Delta 2 está cuidando Começou dos feridos e solicitando resgate. Paramos por aqui. O conservatório Daqui está a limpo. Pouco a gente continua. Até onde Pode posso ser. Dizer, sim, Delta 1. Pode ser. Aí então, nós já começa o 2 e já emenda. Beleza? Beleza, então, mano.
parando aqui não. Só... 4. Paramos no ato 4, galera. Porque aqui começou a chover e tá trovejando. Dá uma desligada, daqui a pouco a gente continua, galera. Beleza? Valeu. Até mais. Daqui a pouco eu te chamo, mano. Beleza. Até daqui a pouco. Falou, valeu, galerinha aí. Por acompanhar. Valeu.